Saudações, meus queridos. Muita paz, muita luz. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal Pleiadianos. Meu nome é Ariel Espíndola e eu saúdo a cada um de vocês, os novos inscritos que estão chegando e vocês também, que fazem parte do nosso canal desde o início. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós temos uma linda canalização de Arcanjo Miguel, Alfa e Ômega de Sírios. Uma mensagem aos trabalhadores da luz para a automestria. Agradecendo também a cada um de vocês que conhecem a nossa associação SOS Felinos, onde nós cuidamos de 35 gatinhos resgatados da rua. Todas as informações da nossa associação SOS Felinos estarão fixadas no primeiro comentário de todos os vídeos do canal. Que vocês possam conhecer esse nosso lindo trabalho, nos auxiliando a salvar essas vidas. Então, sem mais delongas, vamos para a mensagem. Arcanjo Miguel, Alfa e Ômega de Sírios. Queridos corações, o amor é a asa veloz que Deus deu à alma para que ela voe até o céu. Não se diminua intitulando ninguém como seu comandante, mestre ou iluminado. Se você faz da religião, da espiritualidade um comércio, certamente a fé é o contrato, o dinheiro é o boleto, das terapias, a poupança, e os seus espaços holísticos, o banco, e o Deus pai e mãe, uma propriedade localizada em um extenso condomínio fechado, aonde você se acha dono e dona do divino, no direito de colocar preço naquilo que nunca deveria ter, e sim o valor da caridade sem interesses. A fé sem caráter se torna um comércio. Há espiritualistas, terapeutas holísticos e religiosos que são como médicos doentes, são capazes de indicar a cura, mas não usam para si mesmo o remédio que oferecem. A maioria das religiões alerta contra a guerra. No entanto, mais guerras foram travadas por causa de religiões espiritualistas sem amor do que talvez por qualquer outro motivo. Cristãos mataram judeus, judeus mataram muçulmanos, muçulmanos mataram hindus, hindus mataram budistas, católicos mataram protestantes, ortodoxos mataram pagãos. E seria possível percorrer essa lista de trás para frente e de um lado para o outro, e ainda assim seria verdade. A guerra nunca traz paz e nem faz pausas. Então, Arcanjo Miguel, se Deus não quer que essa matança continue, então por que ele não parou? Porque os homens a continuam. A língua mata mais do que as armas. Falem menos do outro e não repassem fofocas ou maledicências. Ame a sua religião ou espiritualidade como a do seu próximo. Religião é religião, a espiritualidade. A espiritualidade é o poder que está na fé, na caridade e na transformação do espírito. Queridos corações, se o fim único do bem que você faz é buscar a sua salvação,
quão mentirosa é a sua fé, a sua religião ou a sua espiritualidade, que se baseia na mesquinhez de dar para receber e não no amor desinteressado ao semelhante, que juntos podemos levar à redenção pela compaixão. Queridos corações, ter fé é muito mais do que ter religiões, gurus, comandantes ou ditos comandantes estelares. Ter fé é ter o poder de Deus, Pai e Mãe, dentro do seu coração. É saber esperar e confiar, e atravessar as tribulações com um sorriso no rosto, e nunca desistir, mesmo quando tudo parece impossível. A fé os levanta quando caem, os empurram quando param e os elevam acima das suas capacidades quando julgam não conseguir mais. Pois Deus, Pai e Mãe Divino, está sempre convosco, os amparando, os guiando, e para seguir o caminho certo, só tens de ter fé e confiar no Deus, Pai e Mãe, que habita dentro de vocês. Queridos corações, todos falam em Deus, anjos, arcanjos, seres estelares, fé, amor, compaixão, religião ou espiritualidade. Mas a maioria se contradiz com a divisão. Será que do outro lado da vida existe um céu da direita ou da esquerda? Como o legado dos políticos ficam nas divergências, a disputa pelo poder, as guerras, a destruição da biodiversidade, como legado dos religiosos e falsos espiritualistas e gurus, os templos suntuosos, como legado do ser humano, fica a falta de personalidade, a necessidade de ser sempre conduzido pelo outro. Queridos corações, apesar de todos os exemplos de como dirigir a própria vida que pulsa em seu coração, ilumina sua consciência, a fé não é a crença de que Deus, anjos, seres estelares fará o que você quiser se der dinheiro e pagar por consultas. A fé é a crença que Deus, Pai e Mãe, e nós, os servidores da luz, fará o que é certo para vocês e o que vocês precisam, nem sempre o que vocês querem. Escutem o Deus, Pai e Mãe, com o coração partido. Ele é não só o médico que vai curá-lo, como Pai e Mãe Divino irá limpar as suas lágrimas de seu rosto e curar o seu corpo e também o seu espírito. Quando você leva a cura ao outro, amplia o seu receptor e leva a cura também a si mesmo. Quem doa, recebe. Queridos corações, quem procura a espiritualidade para se sentir poderoso perante os outros, procura uma capa para se vestir de vaidade. O que tentares encontrar, não acharás, pois maior que seja o templo ou local que vocês procurem ou frequentem, ele está dentro de vós, o Criador primordial, e ali encontrarás todas as respostas. O lugar está em todos os lugares que você se sinta bem, usando
o poder da sua fé. Pelo amor, o homem se torna um outro Cristo na terra, e é pelo amor que o homem se une a Deus, pai e mãe. Enquanto você for orgulhoso, não pode conhecer a Deus, pai e mãe. Um homem orgulhoso está sempre olhando para baixo, para as coisas, pessoas, e é claro, enquanto estiver olhando para baixo, não pode ver o que está acima de você. Somente o amor é capaz de reconstruir as pontes que um dia o desamor destruiu. Queridos corações, a missão dada pelo Criador é fazer o bem. Não importa a sua religião ou crença, seja a luz do mundo, torne-se a cura da doença, que é a ignorância, a ganância e a soberba. Queridos corações, só existe uma fé praticável, assim como religião ou espiritualidade. A primeira chama-se amor, a segunda, perdão. Fora disso, tudo é enganação. Os médiuns canalizadores deveriam ter como base a caridade, a fé desinteressada, o amor ao seu semelhante. Toda fé que leva a Deus, pai e mãe, tem o seu mérito e merece respeito. O que fugir disso é apenas loucura oriunda de fanáticos. E acreditem, há homens e mulheres se achando detentores de Deus, anjos e espíritos de luz. Então, vos oriento que cada novo amigo que vocês ganham no decorrer da vida aperfeiçoam-nos e os enriquece, não tanto pelo o que eles dão, mas pelos que eles revelam de vocês mesmos, pois vós sois espelhos uns dos outros. Queridos corações, comece o dia na luz da oração, o amor de Deus que nunca falhe. Aceite qualquer dificuldade sem discutir. Hoje é o tempo de fazer o melhor, trabalhar com alegria. O preguiçoso, ainda mesmo quando se mostre num pedestal de ouro maciço, é um cadáver que pensa, e nada mais que isso. Faça o bem quanto possas, a cada criatura transmita entre as próprias criações o amor. Valorize os minutos, tudo volta, com exceção da hora perdida. Aprenda a obedecer no culto das próprias obrigações divinas com seu eu sou. Se você não acredita na disciplina, observe um carro sem freio. Estime a simplicidade. O luxo é o mausoléu dos que se avizinham com a morte. Perdoe sem condições. Irritar-se é o melhor processo de perder. Use a gentileza, mas de modo especial, use-a dentro de sua casa e use-a com você mesmos. Experimente atender os familiares como você trata as suas visitas. E em favor de sua paz, conserve a fidelidade a si mesmo. Lembrem-se, no dia do Calvário, a massa aplaudia a causa triunfante dos crucificadores de Sananda, o Cristo. Mas o Cristo, solitário e vencido, era a causa de Deus.
personificada no amor, na caridade, no perdão, em servir sem interesses ou troca. Eu sou Arcanjo Miguel. Mais uma vez, nós do canal Pleiadianos agradecemos a cada um de vocês que essa canalização possa encontrar abrigo e ressoar contigo, humildemente canalizado por Ariel Espíndola, transmitida do alto, do mais puro amor de Arcanjo Miguel para os nossos corações. Sejamos luz, amor, sejamos a palavra viva expressada em nossas ações. Namastê.